Vamos seguindo com o nosso programa. E olha, mais um acidente foi registrado em Três Lagoas, dessa vez envolvendo uma motocicleta e um veículo. De acordo com informações dos bombeiros, a motociclista teria sido atropelada pelo veículo quando estava parada em um semáforo da cidade. Nós conversamos com o sargento Welder, que atendeu a ocorrência e que tem mais detalhes. Enche a tela do Pulseira. Vamos lá. Foi um chamado aqui, que envolveu um carro e uma moto, né? Aí chegando no local, a gente se deparou com a moto no solo, né? Ali no semáforo ali, na Aldair Roger Oliveira, ali, provavelmente atrás do Big Mart ali, né? Na rua. E aí a gente atuou, atendeu a motociclista, né? E levou para o UPA, a nossa equipe de resgate. Aí no local já tinha já a equipe da Guarda Civil, né, da Guarda de Trânsito e a Polícia Militar. Aí autuou ali resguardando o local e a Polícia Militar teve os cuidados com os veículos, né? Agora, é importante a gente ressaltar também os cuidados que o motorista tem que ter no trânsito aqui de Três Lagoas, né? Para quem vem de fora, estranha um pouquinho o trânsito daqui, né? E por isso que a gente tem muitos altos índices de acidentes aqui na cidade, né? Qual que é a posição do Corpo de Bombeiros para que a população se cuide nesse caso? Nesse caso, assim, a gente faz um trabalho de prevenção, né? Nesse caso específico do acidente, era um local sinalizado, que era ali um cruzamento, um semáforo. Então, assim, às vezes foi um descuido, né, provavelmente, do motorista, né, que segundo informações da própria vítima e de terceiros, que ela estava parada no semáforo e ele não viu o semáforo e acabou colidindo com ela. É isso que aconteceu. Então, às vezes, o que acontece muito em acidente, às vezes, é o descuido, né, a falta de atenção na sinalização semafórica e sinalização em geral da cidade.